Bom dia, boa tarde, boa noite, galerinha. Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Jardim 566. Hoje, encontro aí dos baixos e você que está do outro lado vai nos acompanhar, beleza? Vem comigo, vamos lá. Fala, galerinha, então, hoje nosso primeiro encontro aí da galera do Oeste Baixos e eu com meu cadetão aí, vou representar aí a galera aí que curte um antigão aí diferenciado. Galera, hoje tô aqui com o Gabriel, tô aqui com o Moisés, tá aqui ó, o Gabriel, Moisés. Gabriel, pra quem não conhece, essa figura aqui, meu colega de transportes grau, esse é o cara que toca lá o almoxerifado da empresa. Moisés aí também, parceiro, estão conhecendo agora, há poucos dias conheci o Moisés também, galerinha aí dos baixos de Chapecó, galerinha tudo com carrinho diferenciado e você aí vai acompanhar na sequência do vídeo o que eles têm para mostrar aí. Vamos filmar o carro do Gabriel, vamos mostrar o carro do Moisés e aí a gente vai dar uma volta agora, a gente vai para o encontro onde vai ter vários colegas lá que a gente vai conhecer também, que eu não conheço, e a gente vai mostrando o carro um por um aí, o que que eles têm. É, a idade da gurizada, a maioria como o Gabriel aí, né? Como que ele conseguiu chegar no carrinho dele, né? Essas histórias que a gente precisa contar aqui no canal para motivar você que tá do outro lado a também batalhar e ter seu baixo, para quem gosta, é óbvio, né? Não pode desistir. Eu aí já com 40, eu sou o coroa da turminha aqui, 40 aqui de carro baixo. O meu também não tá tão baixo assim, mas tá diferenciado, beleza? Vamos lá então, nós vamos pegar os carros agora, vamos bora para um lugar ali onde vai ter o encontro e lá a gente retorna aí com vocês para mostrar um pouquinho do que está acontecendo por lá, beleza? Galerinha, então, estamos aqui já com a galera reunida aqui, primeiro encontro de baixos Oeste Santa Catarina, a galerinha aí, tá fazendo diferença em Chapecó, Santa Catarina. Vou apresentar pra vocês aqui a galera, tá aqui ó, meu rapaziada. Como é o nome mesmo? É Jean. O Jean, galera, eu tô conhecendo eles recém, então eu não sei o nome certo, é o Jean e o Daniel, Daniel e a... Lucélia, então a galera, tá lá a Lucélia, acho que não mostrei. Então é isso aí, galera, pessoal aí que anda baixo em Chapecó, nós vamos mostrar pra vocês os carros deles aí, e vocês vão acompanhar do outro lado aí. Então a gente já veio, saímos de Chapecó um pouquinho mais cedo, mostrei pra vocês, pegamos uma estrada de chão, vamos até a... Linha Sarapião. Como é o nome daqui? Linha Sarapião. Linha Sarapião, né, pegamos um pouquinho de estrada de chão aí, vamos testar já a suspensão dos carros para ver se tá legal, né? Para quem não sabe, o Gabriel chegou ali, já ficou travado na lombada. Travado, né? Na lombada ali, tivemos que descer todo mundo ali para empurrar ele. E é assim que acontece, galera, quem anda abaixo tem suas dificuldades para andar no chão, beleza? Vamos mostrar os carros aí para vocês. Então tá aí, ó, vou mostrar pra vocês. Olha só, olha aqui, esse é o carro do Gabriel, tá? Focus, olha que bonitinho, tá? Todo chapeado por baixo. Olha aí, coisa linda. Pessoal, vocês vão ver que os carros estão sujos, tá? A gente pegou a estrada de chão, galera. Então, saiu todo mundo com os carros limpinhos, mas chegamos aqui empoeirados. Mas faz parte, né? É, o importante é que a galera se reuniu pela primeira vez aí
lugar top aqui também. Deixa eu mostrar o carro do Gabriel por dentro. Aí, ó. Caprichadinho. Todo originalzinho, mas com aquele toque de quem gosta de andar baixo aí. Coisa linda. Aqui nós temos o nosso cadete. Vamos mostrar o cadetão, né? Olha aí. Olha o cadetão, máscara negra. Deixa eu mostrar o cadetão aí. Pra quem não conhecia o cadetão, tá aí, galera. Pra quem não sabe, tá meio bagunçado aqui dentro. Bancos de Honda HRV. Ó, nosso cadetão. Tá aí todo sujo, já empoeirado. Olha aí, Oeste Baixos. Nosso porta-mala, pra quem não lembra como que é o porta-mala. Olha aí, coisa linda. Esse foi feito a capricho, galera. Vamos dar um abraço aí pra galera da Playcar Centro Automotivo, Luxon, Chapecó aí, que deram aquele carinho na época aí pra deixar esse carro do jeito que tá hoje, chamando muita atenção. Tá aqui o Bora. Tá aqui o Bora, aí. Sujo também, todos estão sujos. Vou mostrar o que nós temos aqui. Carrinho da galera. Vou mostrar aqui então. Ali Pinturas, patrocinando o evento aí. Oeste Baixo Santa Catarina, Apel Lavações. Temos aqui um Peugeot. Galera, aqui nem todo mundo anda abaixo. O importante é a galera estar reunindo. Vou mostrar aqui então o Peugeot. Aí. Vou pegar uma motinho no reboque. Vou mostrar aqui um Paliozinho. Vou colocar aí já direto aqui no adesivo, ó. Oeste Baixo, Santa Catarina. Aí o Paliozinho. Deixa eu ver o que mais temos aqui. Gol. Esse aqui tá baixinho, ó. Gol Truck. Como falei, todos estão empoeirados. Estamos no interior de Chapecó. Uma coisa linda, galera. Aí um carrinho que eu gostaria de comprar um. Preparar um golzinho. Acho que lindo gol. Temos aqui outro golzinho. Placa de Guatambu. Aí. Baixinho também. Aqui. Esse aqui, pelo jeito, tá na suspensão a ar. Só pode, ele não deve estar andando tão baixo assim, né? Eu não perguntei pra galera, mas esse aqui deve estar na ar. Tá aqui uma Paraty. Olha aí. Esse aqui, se eu não me engano, a do Jean é a prata. Tá aqui. Paraty Track Field. Vamos lá. Tá aí, galera. Aqui é do Jean, se eu não me engano. Outra Paraty, uma Surf. Aí. Um pouco baixa também. Outro goleta aqui atrás. Esse aqui tá na... Ó. Outro golzinho. Esse aqui tá top, hein, galera. Olha o pneu aqui do cara. Olha o pneuzinho aqui, ó. Fininho. Fita isolante, como chama. Esse aqui deve ser suspensão ar também. E aqui uma montaninha Sport também. Não é ar? Olha, a galera tá dizendo que o gol lá não é ar. É, eu acho que ele anda raspando mesmo. Então tá bom. Galera, o golzinho não é ar. Tá na rosca, tudo levantado a dianteira. Ah, tá lindo então. Caraca, meu. Tá então o primeiro encontro, Oeste Baixo Santa Catarina. Galerinha aí representando aí, ó. Galera dos baixos aí de Chapecó. Então, tá aqui o pessoal reunido aí. Galera que anda abaixo aí, ó. Tá aqui a turma. Primeiro encontro aí da galera, então, do Oeste Baixo Santa Catarina. Tá aí, ó.
Galerinha, então, terminamos aí o encontro aí da galerinha do Oeste Baixo Santa Catarina, né? Foi bem legal, conheci uma galerinha nova ali, galerinha que eu não conhecia, conheci até pelo WhatsApp, pelo grupo, mas não pessoalmente. Eu quero agradecer a todos que participaram do evento, foi muito legal, nosso primeiro encontro, né? Quem sabe no próximo a gente vai fazer um vídeo melhor, mais detalhado, né? Esse vídeo foi um vídeo rápido para vocês, mas pelo menos para mostrar o que a gente está aprontando no nosso dia a dia, beleza? Então muito obrigado a todos que nos acompanharam, que Deus esteja abençoando a cada um na sua casa, no seu lar. Um abraço a todos e fui!